Olha aí. Tá vendo? Gostoso, né? Amiguinho, poder eu posso tomar um açaí? Não pode. Não mesmo. Nem o restinho desse tamanho. Você está sendo muito generoso comigo. É claro, claro. Porque eu trabalho, eu dou duro, meu filho. Esse negócio de trabalho. Trabalho horas e horas. Esse negócio de trabalho já acabou, rapaz. Já acabou. Os caras que botam na cabeça da gente pra gente trabalhar e estumar. Eles aplicar lá. Ah. O pobre trabalha e eles estumam lá em riba. Que nada, não pai. Existe trabalho. Quer que eu te prove como não existe trabalho? Prova, então. Prova. Eu vou provar. Caiu. O que é isso? Olha aí. Vou te provar como não existe trabalho. Como não existe trabalho? Não existe pra você que é vagabundo e não quer trabalhar. Quantas horas você trabalha por dia? 8 horas por dia. 8 horas por dia. Como todo mundo, é claro. E quantas horas tem o dia? 24 horas. Quem é que não sabe disso? 24 horas. 24 horas no bom sentido. Então você trabalha um terço, você trabalha só 8, não é? 8. Então você trabalha um terço de tudo da sua vida, né? É. Quanto dia tem um ano? 365. Mas você só trabalha um terço. Um terço de 365, amorzinho, é 121 dias. 121 dias que você trabalha. É ou não é? É. Então, sim. Mas trabalho 121 dias. E o domingo? Domingo? Domingo. Quanto domingo tem? Bom, 52. Menos 52 domingos que você não trabalha, né? 9, escorregou um zero, vai um, vai um no chão, escorregou outro zero. 69 dias. 69 dias que eu trabalho. E as suas férias? Você trabalha nas férias? Não. Quantos dias de férias você tem direito? Pelo Ministério do Fundo de Garantia. Você tá 30 dias de férias. 30 dias de férias que você não trabalha. Então menos 30 dá 39 dias, é? 39 dias que eu trabalho. Menos Natal, Ano Novo, aniversário da cidade, Babilac, Trimiliques, aquela 7 de setembro, Semana da Asa, Semana dos Mocotó, Semana da... de tudo. Então, somando tudo isso, dá 12 feriados no ano. Então, menos 12 feriados no ano. Então, escorrega um, dá 27 dias só. Mas 27 dias que eu trabalho, né? E sábado? Você trabalha sábado? Bom, quer dizer, sábado é meio-dia eu trabalho. Só meia hora, só metade. Então, metade. Como são 52 sábados, mas só são metade? Metade. Então vamos dizer que são 26. 26. Menos 26. Menos 26 sábados. Sobrou? Um dia que eu trabalho. É que você se engana. Não? Esse dia é 1º de maio, dia de trabalho que ninguém trabalha.